Ah, agora o que eu faço? Como eu vou dizer que não? Como vou ser o estraga-prazeres? Senhor, me ajuda uma vez mais a encontrar a resposta na Bíblia. Espírito Santo, me oriente a orar neste momento. Preciso que me ajude, porque me sinto pressionado e não quero fazer coisas que não agradam para agradar os outros. Não permita que a pressão social me engane. Isso me afaste de ti e entristeça o Espírito Santo. As pessoas sempre vão seguir o caminho fácil, mas meu desejo é andar pelo caminho que leva à vida. Tenho medo de que meus colegas me envergonhem ou que zombem de mim por causa da minha fé, mas dê-me o domínio próprio para ficar firme e não me deixar levar. Permita-me suportar essa pressão dos colegas e que eu seja luz em meio à escuridão para que os outros possam ver que sou seu seguidor. Oro em nome de Jesus. Amém. Agora estou pronto para responder. True Power é aprender a falar com Deus através da Bíblia.